Fala galera, estamos de volta agora com mais um Mad Max em 4K. Vamos lá. What is that? Nah. You the one I saw driving the big chief. You must be a big, big man. Big warrior man. What say? You help me out and deal some damage on a couple nasties I got bad blood with. I show you where they lay, and you can corpse them all and treat yourself to all their gear. Alguns garotos de guerra vagando por esse local. Derrote o grupo e encontre seus tesouros. É, mas isso aqui depois a gente vai fazer. Aqui a gente ainda pega o posto de óleo, olha. Então a gente vai fazer isso. No momento. Nossa prioridade é fazer a missão do... Apesar de que tá de dia, né? O Bezel tem que ser à noite. Eu vou fazer essa missão da mulher porque de um jeito ou de outro tem... Tem tempo, tem bastante tempo pra... Ah, tá, ali é a torre do... Vamos acertar o carro. Caraca, cara, que bicho é... Tirou a minha... Minha tesoura. Nossa! Invisível? Invisível. Conseguimos acabar com o cara antes do tempo acabar. Posto de óleo.
cata que a mulher tinha falado. Nós temos água aqui se quiser. Mais a sucata. Mais munição e acabou-se. Vocês estão vendo aqui esses quatro caminhos? É isso mesmo, isso aqui já é a versão final do motor. Com esse carro aqui que a gente vai atrás dos grupos. É mais interessante. Ah, aqui não tem como a gente mostrar. Tem como mostrar todos os colecionáveis. Aqui é 100% dos arcanjos. Agora são nossos. Isso aqui é o que a gente começa, né? Primeiro que a gente monta. Todas as variações dele. As melhores variações, né, são com Mild Hunt, que são as variações por corrida, praticamente, né? São as versões sem para-choque, são aquelas versões que a gente vai ser usado para correr mesmo. Essa aí é uma boa. Vamos lá então, vamos lá pegar a missão. Se já tá de novo, até só pra você poder fazer. Começa a fazer isso aqui já como prelúdio que a gente está indo fazer missão, né, atrás do saco de sangue, mas eu não vou. Não ainda. Depois a gente finaliza aí o. A primeira coisa que eu vou fazer, porque pra lá é a missão. Fazer primeiro vem pra cá. Vamos começar essa daqui. What? You? All town saw you fall. I didn't see me land. Oh. I'd report you to Scrotus herself, but gotta get my lid lopped too. What do you say you, help me out some more, Not your errand, boy. I'll make it worth your while. So, you know of Crow Dazzle? He runs races like I do. He got a sound system that rivals my own. And I want it for myself. Now it's mounted on a bona fide race wagon. I just want the loud thing. You keep the car. A loud car quer roubar o veículo do seu competidor no ramo das corridas, Crow Dazzle. O veículo tem alto-falantes equipados para... Que são usados para promover as corridas. Pega o veículo e leva os alto-falantes para Outcrier. Recompensa adicionar chamador de corvos adicionado à coleção de veículos. Vamos lá. Eu sei exatamente onde que tá o carro do Crow Dazzle. A gente sabe, mas se não me engano, que isso aí só pode ser à noite. Vamos lá. Vamos em Crow Dazzle's place. The Outcry wants his vehicle. It's got loud speakers on it. I know that car. Yeah, I
we have to go at night. And they keep it in room. Yes? We'll do it undercover. Mais pra mim que isso aqui, isso aqui sempre vai acabar tendo essa galera toda aqui. Então deixa eu ver como a gente fica em paz, né? Daqui a pouco a gente vai aparecer lá. Uma coisa que eu acho legal é que é tipo assim, ah tá, eles falam, né, no acampamento ou no... Durante a pesta de acampamento ou na... I told you, Saint. They only keep it here at night. She's out roaming the barrens now. We have to come back when it's dark. Isso aí, deixa lá. Estamos no meio do dia. O negócio que escuro para escurecer aqui demora. O que a gente pode fazer? Vamos brincar um pouco com as redondezas? Vamos fazer onde? Vamos lá. Havix! Have you water? Spare a dead man. A mamulé que te oferece a água e a voz é de homem. Olha. For me? Agora foi certo. Eu não tenho mais indicação de locais pra ir. Nossa, porque a traseira é maior do que a frente. É a cara.
Só torção de braço já matei o cara. Tá doido. Agora a gente vai começar a acumular dinheiro a rodo. Agora eu não preciso mais gastar dinheiro com mais nada. Comigo, com carro, com nada. Já comprei tudo que eu precisava, no meu caso. Meu personagem já tá nível máximo, o carro já tá nível máximo também. Só preciso agora administrar as missões. Acima primeiro, então. Gente, cadê o... Duas de três. You're not gonna wreck me. We're pals. Pals. Max praticamente não tá falando mais contigo. Parte com toda com razão. Continuou igual uma criança, né? Vai causar uma morte da. Mesmo que o Max ficasse com a comanda, mas por causa da morte da mulher e da filha, cara. Duas pessoas inocentes. Por causa de uma porcaria de um carro, cara. Não é que dá pra dizer muita coisa também, não, porque o Max também tá meio. Ele é bem consequente em relação ao carro. A gente tá meio com o dinheiro bem relaxo, né? Eu vou ficar aqui pelas. Por perto, cara, porque vai demorar pra caramba, cara.
essa coisa aqui, o V6, ele é mais... Ele tem mais motor pra... Aqui, ó, aqui zerou. Zerou. Deixa um lugar aqui que tem um carro dourado. He must go now. Maybe to reconsider his war path. Aqui, ó. Isso aqui é um carro. Tudo de novo. Acertamos ele. Isso aí, vamos ver aqui. Um, dois. Você vê que para o forte para o adicionado. Esse veículo aqui que eu tava.
Acho que tal ficar mais perto. O problema é que como é carro, a gente tem que adicionar ao coração. Eu não posso sair com ele. Eu não posso fazer viagem rápida. Carro exclusivo. Que parece o carro que a gente pegou do Fryer. Dois motores de V8. Esse aqui é bem mais instável. Não era tanto assim não. Saindo do veículo. Beleza. Então vamos sair aqui. Isso aí. Vou voltar pra cá. A gente não tem relógio, não tem nada, que não tem como saber qual que é. Ah, quero tentar pular. Então não tem nada pra fazer, tô inventando moda, gente. Não se preocupe com isso. Vamos ver reverso aqui. Reverso. Eu acho que não vai dar pra dar altura. Não deu.
naves. Que a gente tem que pegar um perto, tem que comprar pertinho ali pra poder fazer isso. Mas é maneiro. Quase na hora já, agora sim. Você vai ligar na hora. I told you, Saint. They only keep it here at night. She's out roaming the barrens now. Gente, estamos aqui, esperei até agora. Fiz esse corte aqui. Rodamos. Estamos esperando aqui até agora aqui. Pra ver se. Se vai aparecer. Pra ver se já deu, né? Uma noite. A luz já acabou. Uma rodada por aqui, né? Calma, não parece, não tô vendo nuvem aqui. Não tô vendo lua, né? É, pra mim já é a noite, né? Vamos ver agora. Aqui, vocês estão vendo que é onde é que eu tô? Eu tô pertinho deles aqui. Tem até um carro embaixo aqui. Vamos ver se já deu tempo já. Careful now. Better the longer we are hungry, no tail matter. Olha isso.
armadilha e buzz, ó. Gente, que legal. Vamos lá então. Pegar aqui um galão aqui de combustível. Porque como eu peguei o... cada corda dessa que eu ganho, eu tenho o direito de pegar gasolina à vontade aqui. Deixa eu armazenar aqui. Eu não preciso de encher tanque, né? Então, vamos lá. Time to get out of here. O veículo vai entrar na minha coleção e ao mesmo tempo a gente vai. Thank you.
possible score. Faccio la squadra. Vamos entregar o carro. O carro vai ser tirado da nossa coleção. Vamos lá. Aí, missão concluída. Canto do Corvo. Encontrei o chamador de corvos e os alto-falantes que o Walter Cry. Encontrei o chamador de corvos e o alto-falantes que o Outcryer queria. Tô engasgando o nome do cara. Outcryer. Pronto, agora saiu. Vamos ver que vou dar no coração. Chamador de corvos. Então é isso aí, gente. Se vocês gostarem, deixem um like. Se inscrevam no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.